Olá, estamos aqui na Central Pet com o Dr. Geraldo Savio, médico veterinário aqui da clínica, também recebendo aqui o Alisson do marketing da Central Pet. Doutor, como você conheceu o Alisson e como é o trabalho que o Alisson realiza hoje aqui na Central Pet? Olha, o Alisson hoje já é nosso amigo mesmo. Nós começamos há mais ou menos uns 8 anos atrás. Saímos um pouco fora, distanciamos um pouco do outro, e agora ele voltou com todo o gasto. E nós estamos aqui hoje colocando aqui a importância do marketing dentro do mercado pet. A gente sabe que o mercado pet vai crescer mais 50, 100 anos, é o mercado dos nossos netos, para os nossos bisnetos, mas nós dependemos hoje quase que do marketing para que o mercado possa caminhar. É um mercado astronômico, um mercado assim muito vasto, né, muito amplo, mas a gente precisa do marketing. Hoje qualquer pessoa que vai levar o cachorrinho para tomar banho, a ave dele para uma consulta, uma calopsita, uma tartaruga, ele vai para a internet. Quando eu formei veterinário, quando eu comecei a iniciar minha carreira, a gente trabalhava com anúncios do estado de Minas, que eu sou de Minas Gerais. Hoje não tem mais jeito, a gente precisa do Instagram, do Facebook, e para isso eu preciso de um profissional. Por isso o Alisson está aqui. Eu sou veterinário, eu sei clinicar, e eu de marketing eu entendo muito pouco. Para isso a gente precisa de uma agência que saiba nos conduzir, né, orientar e fazer as coisas corretas. Nós estamos aqui fortalecendo a questão do marketing dentro do mercado pet. Alisson, eu gostaria de ouvi-lo. Primeiro, gostaria que você se apresentasse e gostaria que você falasse como que é esse trabalho aqui na Central Pet, o que o marketing faz, como que. E depois eu queria que você falasse um pouco sobre essa relação de tanto tempo. Mas primeiro, gostaria de conhecer você. Bom, pessoal, meu nome é Alisson, eu sou publicitário, já trabalho com mídias sociais e tráfego, gestão de tráfego, né, e produção web há alguns anos. Eu tive a oportunidade de gerenciar o marketing da Central Pet, né, há alguns anos, e a gente mudou um pouco o foco da agência e agora a gente está retornando, né, atender aqui a Central Pet. Dr. Geraldo sempre com boas ideias, né? E eu tenho auxiliado ele nesse processo, dando toda a estrutura, né, para divulgação nas redes sociais e nos mecanismos de pesquisa. Eu acredito que é uma área super importante, né, o marketing em qualquer empresa, e o Dr. Geraldo também tem explorado bastante isso nos cursos aqui da Central Pet, né? Se você aí que está entrando no mercado pet, né, ou que já está no mercado pet e quer desenvolver esse lado aí do marketing também da sua clínica, né, do seu Banhosa, faz sentido conversar aqui com o pessoal da Central Pet. A gente está sempre apostando em novos meios de divulgação e tem dado certo, tem dado resultado. Então, eu acho que a escola também pode te ajudar nesse processo de capacitação e de desenvolvimento do seu negócio. Wallace, qual o segredo para manter uma relação a longo prazo em uma empresa como a Central Pet? Qual que é o segredo? O que realmente o marketing traz, além desses valores citados por você, que agrega essa relação a longo prazo dentro de uma empresa, de uma instituição? Eu acho que o marketing ele vai muito além da parte da divulgação dos serviços, né? A gente tem também o marketing de relacionamento, o endomarketing, né? O marketing pessoal, o marketing interno. Então eu acho que é importante, né, ter esse cuidado com todas as vertentes do marketing. Eu acho que aqui na Central Pet a gente está tendo a oportunidade de implementar esse processo, né, com a sua ajuda também, Luciano, de rever aqui alguns processos e de melhorar, né? A ideia é utilizar o marketing a favor da empresa, né? Nessa construção, nessa reconstrução, né? Tanto do marketing institucional quanto do marketing pessoal também dos profissionais que aqui trabalham. Na verdade, pessoal, eu estou tirando o Luciano aqui da entrevista, mas eu não vejo mais a possibilidade da gente fazer qualquer coisa na vida sem parcerias. O Luciano é meu parceiro, o Alisson é meu parceiro, a gente faz uma parceria. Para você que está querendo entrar no mercado pet, ou gosta de animais e quer trilhar nesse mercado, a gente sabe a amplitude que é isso. É muito grande esse mercado. Hoje já tem hotéis, creches, nós temos Banhosa espalhado na cidade toda, nós temos consultórios, clínicas. Isso é uma coisa que cada dia mais, quanto mais você introduzir o marketing no meio, mais vai ser o seu sucesso. Não dá para trabalhar. Quando você entra na faculdade de veterinário, a primeira coisa que você deve fazer é tirar uma foto ali junto com
com a moldura da faculdade, e você já começou a virar veterinário, né? E começou a empresariar a sua carreira, né? Que no fundo, todo veterinário ele é um empresário. Né? Então a gente quer que vocês tenham sucesso, mas nós estamos aqui para frisar essa importância da relação do marketing dentro do mercado pet. É uma coisa que não dá para ficar fora mais. É, a gente usava muito imã, geladeira no começo, panfleto, mas hoje as mídias sociais, o mercado pet, a gente está aí envolvido diretamente com a relação do marketing e da publicidade e da questão do recebimento do cliente, né, do atendimento ao cliente. Então isso é muito importante e fundamental para o sucesso do empreendedorismo pet. Nós estamos aqui para mudar a história do mercado pet nacional. O objetivo nosso é mostrar para vocês a grandiosidade do mercado pet e essa, né, necessidade, né, do marketing junto. Não há possibilidade de a gente viver separado. Né? Então nós estamos aqui mostrando, e o Luciano, que já virou nosso locutor, né, está virando quase que um jornalista já, mas eu vou passar aqui para ele finalizar. Mas a gente está querendo aqui, são duas vertentes que não dá para viver separado um do outro. É um prazer. É, aqui temos o empresário, né, a parte da empresa, e eu vim para somar junto com a empresa Central Pet, junto com o Alves, que já é parceiro do Dr. Geraldo há muito tempo, trazendo as mídias digitais. E hoje a gente está produzindo as mídias aqui dentro da Central Pet, algumas coisas aprendendo juntos, desenvolvendo, e é muito importante hoje a mídia digital, o audiovisual. A gente viu aí durante esse período de pandemia várias empresas migrando, saindo aí da parte física e realmente migrando para o digital. Então, o digital, a pessoa está ali no ônibus, está no caminho de casa, acordou de manhã, a primeira coisa que ela vai fazer é pegar o celular. Então, para trazer isso, a sua empresa aparecer lá nas primeiras páginas do Google, para ter uma repercussão, realmente é preciso esse investimento, né, Alisson? É, com certeza. Eu acho que é um mercado ainda pouco explorado, né, pela área pet. Eu acho que só tem a agregar, né, esse processo de divulgação aí da clínica, né, divulgação dos serviços aí que envolvem esse mercado. Uma empresa no qual tem um investidor motivado, dedicado, empenhado e com essa mente, essa cabeça aberta para receber essa nova tecnologia, trazendo o marketing, trazendo o audiovisual, tem como dar errado? Não, acho que não. Tem como dar errado, doutor Geraldo? É, na verdade, precisa de acreditar, né, gente? Aqui não falta fé. Nós acreditamos e confiamos no mercado que nós estamos nele. É um prazer falar com vocês. Vou passar para o Luciano para ele encerrar aqui. Até a próxima. Valeu.